Não vejo como vãs façanhas, fantásticas, fingidas, mentirosas, louvar os novos vossos como nas estranhas musas de engrandecer-se desejosas. As verdadeiras vossas são tamanhas, que cedem as sonhadas, fabulosas, que cedem quando a Monte e o Vão Rogério e Orlando ainda fora verdadeira. Para estes, fictícios, vos darei um nuno ferro, um nuno feroz, que é um mau espelho, que fez ao rei e ao reino do nosso serviço. Um Eques e um Bonfuas, que de Homero assim para eles só cobiço. Pois seus doze pares, dar-vos quer os doze Inglaterra, seu Madrice. Dou-vos também aquele ilustre Gama, que para si de Enéas palavra. Pois se a troco de Carlos de França ou de César na presa igual a Borja, vê o primeiro Afonso, e Afonso Henriques é época, uma vez o primeiro Afonso cuja lança escura mais qualquer estranha glória, e aquele que a seu reino de Santa Segurança deixou com grande e próspera vitória, outro João Invicto Cavaleiro, o quarto e quinto Afonso e o terceiro. Portanto, pai, temos aqui já uma pleia de heróis ainda que sobressai aquele que é, do meu ponto de vista, facilmente reconhecível como o maior herói da história de Portugal, que era o Manuel Espera. Aqui a métrica não é se bateu ou se matou mais castelhanos ou mais moços com o outro.